música, que agora vem uma música bem tranquila, bem calma, para aquelas pessoas que gostam de pensar mais. Gente que não gosta muito de barulho diz: eu gosto de pensar mais. Eu quero fazer a minha reflexão. No máximo tomo um chimarrão, brincadeira. Essa canção vai dizer de que lado você está.